E aí, Apolo, beleza? Tá só jogando jogo da memória, fala. Vamos? Estamos jogando um jogo da memória para passar o tempo, né? Legal. Jogo de ferro. Homem de ferro. Homem de ferro. Bacana. Vamos lá. E aí? Agora eu não ganhei nenhuma Não é minha vez, sai. Ganhei! Uhul! Bate aqui. Ponto. Ai! Ponto pra mamãe, vai lá. Agora é minha vez.